Modificação, tuning, carros de rua transformados para pista. Sim, existe um cara que faz esse trabalho minucioso. E hoje nós vamos mostrar a história do Carlinhos, um ex-funcionário da Bolsa de Valores que abriu mão do trabalho para viver um sonho. Comecei minha vida nos carros na parte de customização particular. Eu trabalhava na Bolsa de Valores e fazia os carros para mim. Ali em 2013 foi quando eu comecei a fazer o meu nome mesmo, assim, que eu customizei uma Saveiro, na época era zero, uma G6, que ela se transformou na Lola. Cortei o teto, coloquei suspensão a ar, fiz interno de couro. Inclusive saiu em revistas o carro na época, né? Ganhei prêmios em eventos. E daí pra frente, né? Como eu costumo dizer, só foi piorando. E passeando aqui pela garagem do Carlinhos, a gente chega nas principais e maiores transformações. E essa daqui é uma beleza. Uma BMW 325i, ano 1993, de rua, que foi transformada para drift. A gente conseguiu montar a BMW, uma BMW 325-95, que é a Nick, homenagem a Nick Minaj, porque é um carro que foi totalmente alargado, que tem as rodas para fora e tudo mais. Esse daqui é a BMW 325i do Carlinhos, que foi apelidada de Nick. Aerofólio diferenciado, belíssimos difusores de ar. E olha só, Rafa, vem pertinho aqui, vem pertinho. Olha as ponteiras de escapamento pontiagudas, como deixa um carro totalmente diferenciado e envenenado. A gente tem a Roxy, que é um carro que está com nós há muitos anos já, que é o carro da minha esposa, inclusive. Gente, é um carro sensacional, ano 1995, ele foi envelopado nessa cor roxa, então quem é fã de Velozes e Furiosos, essa daqui é a resposta. Trazendo, né? Não eu digo, mas acho que todo mundo que acabou aderindo a essa nova vertente da modificação, que é o Stance. O Stance é uma pegada mais anos 90, né? Começou nos anos 90, Europa, mais Europa, e Estados Unidos ali, que pegava a roda de carro original, por exemplo, pegava uma roda de uma Porsche 911 e fazia caber num Golf MK4. Todos estão usando essa pegada Stance, que é a roda larga, né? O mais largo possível dentro do paralama do carro. Lógico, né? Tem uns extremistas que coloca a roda mais para fora ainda, que nem eu fiz na minha BMW, mas aí você tem que usar um body kit e tudo mais. A gente falou da originalidade da Roxy, mas a Nick traz detalhes diferentes. Bancos concha, ali atrás a presença de Santo Antônio, então esse aqui já é um carro mais preparado para fritar na pista, certo? Imagina colocar um desse daqui, será que é possível? Foi o seguinte, quando a gente fala de pista, a gente fala de Netmotors, cara, é praticamente a mesma coisa, a combinação é 100%. E eu quero fritar essa sua BMW na pista. Desafio proposto. E aí, você aceita? É a primeira vez que eu vou pôr ela numa pista pra fazer tempo. Um carro suspensão a ar, toda modificada, mas tô dentro. Então, vamos pro seguinte, bora colocar essa BMW 325i, a grande Nick, na pista. Fala, turma! Chegamos ao dia do nosso desafio e junto com o Carlinhos trouxemos a BMW Nick, que tem esse nome maravilhoso, aqui pro Kartódromo Granja Viana. Carlinhos, você tá preparado para uma tomada de tempo aqui no Kartódromo? Claro, vamos colocar ela para acelerar agora. Só para relembrar o pessoal, são 192 cavalos de potência, uma BMW ano 95, certo? Perfeito, perfeito. Conta pra gente mais um pouquinho do carro. É um carro com suspensão a ar, tem alguns ups de motor, mas na verdade ela é totalmente estética. A gente vai fazer o teste primeira vez aqui na pista para ver como é que se comporta. Show de bola, Carlinhos. Mas aí, cara, você não tá achando
você vai andar com esse carro sozinho aqui na pista, não, né? Não? Vou fazer uma surpresinha pra você. A minha convidada de hoje, ela é mais que especial. Por favor, se apresente. Hein, cara? E aí, Calinhos? Surpreendido? Agora eu vou ter por problema. Por isso tu não esperava, né? Não tinha o que fazer agora, me abalou. Gente, é isso mesmo que vocês estão vendo. Carlinhos com sua BMW Nick contra a Stephanie, mulher do Carlinhos, com sua BMW Roxy, ambas com 192 cavalos de potência e ano 1995. Steph, qual é a sensação de desafiar o marido? Ah, é uma sensação ótima, né? Poder dar uma brincada aí com os carros. O máximo que pode acontecer é alguém ter que lavar um pouco mais de louça em casa. Mas eita, tudo certo. Então vai ter problema em casa hoje, gente. Vai ter problema em casa. Gente, é o seguinte. O desafio sobre quatro rodas de hoje acontece da seguinte forma. Eles vão poder dar uma volta de aquecimento. E a segunda volta, assim que eles ultrapassarem essa linha, eu vou soltar o cronômetro. Ou seja, quem fizer o menor tempo possível, ganha o desafio de hoje. Preparado, Carlinhos? Vamos. Tudo certo, Esté? Preparadíssima. A pista de vocês começa agora o desafio sobre quatro rodas. Bom, galera, já tô aqui com o Carlinhos, dentro da sua BMW, que ele chama de Nick. Vamos fazer a primeira volta do aquecimento e depois, assim que passar pela linha de chegada, cronômetro em mãos e soltamos o tempo, beleza? Fechou. É contigo, Carlinhos. Bora. Vamos nessa. Ambiente controlado, tá, gente? Tô aqui preparado pra gente fazer esse desafio. Uma segunda mais acentuada. Aquecido, Carlinhos? Sim. Então? Foi! Agora vai, hein? Show de bola, garoto! Uma curva aqui, quase em U, bem acentuada essa. Bora, Carlinhos! Bora, garoto! Será que vai dar Carlinhos ou Stephanie hoje, hein? Carlinhos ou Stephanie? Parei. Pouco mais de 51 segundos a volta do Carlinhos. Show. E aí, quem você acha que ganha? É, eu acho que ela deu umas rabiadas, né, cara? Um pouco mais de 51 segundos e agora vamos chamar a Esté, que ela vai colocar a Roxy na pista. Vamos com a gente. Show. Pessoal, agora que eu tô aqui com a Esté, na sua BMW Roxy maravilhosa, por sinal, cintos afivelados. Esté, tá pronta? Prontíssima. Uma volta de aquecimento, a segunda valendo no cronômetro e aí, no final das contas, a gente vê quem leva esse desafio. Mas é bonito, né? Por favor, eu te convoquei pra isso, né? Então tá. Então vai lá, tá contigo, Esté? Volta de aquecimento pra sentir o carro, sentir a pista. Aqui a gente chega na curva mais acentuada do kartódromo. Acelera, bora!
Acabou. Ó, Té, eu não vou mostrar pro pessoal de casa e nem pra você quanto que você fez, porque o resultado tá daqui a pouco, no final da matéria, que a gente vai ver quem leva o desafio de hoje. Boa. Você ou o Carlinhos. Fechou? E aí, qual foi a sensação? Nossa, maravilhosa, vamos ver de novo. Galera, hora de saber o resultado daqui a pouquinho, tá bom? Segura aí e vamos ver quem leva essa. É o desafio sobre quatro rodas aqui no programa NetMoto. Galera, cheguei com o resultado do desafio sobre quatro rodas de hoje. Mas antes eu quero a sua opinião. Como você acha que você foi, Carlinhos? Ah, eu acho que eu fui bem, até ter errado essa curva e entrado com ela de lado, mas errei a marcha lá no meio. Vamos ver o que aconteceu. E aí, Steck, o que você acha? Eu acho que eu mandei bem. Ah, assim que eu gosto. Gente, o legal aqui é que eles não sabem o resultado de verdade, nada foi combinado. Então eu vou revelar o resultado. O vencedor do desafio sobre quatro rodas de hoje é... Carlinhos! Esté fez em 56 segundos, um pouco mais. Esté, vou falar pra você uma coisa. Você só perdeu por conta da derrapada da última curva. Você tava entrando nela a todo vapor aos 49 segundos. Você ia cruzar aqui a 51, um pouquinho, muito próximo do seu. E agora, gente, eu não quero saber o que vai acontecer na cara de vocês. Eu não quero saber o que vai acontecer depois dessa gravação. Tá aqui, ó, resultado oficial. Certo? Certo. Ó, não me liguem, não me mandem mensagem, não me falem nada. Aproveita, espero que vocês tenham curtido o desafio de hoje. Muito obrigado por ter aceito o convite NetMotors. Espero que vocês de casa tenham também curtido. E esse foi o desafio sobre quatro rodas NetMotors com Carlinhos e com o Steph. Valeu.